Muitas vezes na vida do crente a luta é constante em seu caminhar, e tem momentos que a prova é tão grande que o crente pensa até em parar. E quando as lágrimas molham seu rosto, o inimigo diz pra ele desistir. E quando pensas que está sozinho, tão desesperado só pelo caminho, Jesus diz: meu filho, eu estou aqui. Por muitas vezes encontrei na Bíblia falando do crente em comparação, dizendo que ele é como uma ovelha, quando é provado não reclama não. A prova traz sempre a experiência, aumentando assim a fé de um cristão. Quando a luta chega, não se desespera, se humilha fazendo como uma palmeira. Depois se levanta com a bênção na mão.